expressão que seja, a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Eu tenho, diga. Eu tenho um Deus que não vai deixar, essa luta me matar, não vai te matar, e o desespero me tomar. Não vai também. Por mais pressão que seja, a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Diga isso! O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Então diga, e ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Que alegria.